Calma aí, Bruno, tu tá? Aí. Só foram dois? Três. Estão três. Estava em três. A sacolinha que eles esqueceram. Cadê o seu almoço? Tá aí? Tá. Quer um cafezinho de onde? Eu quero. Alguém mais aí quer? Eu queria um aqui. É, o cara tá levantando até um computador ali. Não, moço. Não, moço. Aqui não dá pra ver com os dedos, não. Isso aí, que você me lá pra cima, eu acho. E aí, Anjo?